Foi, Nadia? Nada, não foi nada. Pode falar. Você deve estar sentindo o mesmo que eu. Que seria? Medo. É. Eu estou sentindo medo. Vamos enfrentar a mesma jornada. Isso amedronta qualquer um. Quando me apaixonei por Terá, eu não imaginava que um dia teria que sair de Ur. Pelo contrário, achei que eu fui a razão de ele ficar. Que só foi Amate morrer. Ele não vê mais razão para estar aqui em Ur. Ele vai precisar mais de você agora. Precisa ser forte. Não sei se consigo ficar no lugar dela, Sarai. Não tem escolha, Nadia. Você já está. O senhor Terá pediu para avisar que a caravana já vai sair. Terá. Deve estar faminto. Venha. Não se incomode comigo. Pegue. Precisa se alimentar. Temos pão, salada de trigo, óleo de oliva, frutas. Para viajantes, até que a comida está bem boa. Pode comer a minha parte. O que foi? Perdemos nosso lar, todas as regalias de Ur. E por último, Amate. Minha Amate não está sendo fácil, para mim. Amate não está sendo fácil. E sei que para você é muito menos. Calma. Não chore. Eu sei que não sou como Amate. Mas estarei sempre ao seu lado, meu amor. Não que esteja te desprezando, Nadia. Mas Amate era meu porto seguro. Como me arrependo de ter me afastado dela por tantos anos. Queria que o tempo voltasse. Mas ele não volta. Só nos resta aceitar e tocar a vida. Olhe em volta. Você ainda tem uma linda esposa. Que sou eu. Eu sei. Eu te amo, Nath. Mas não sou como Amate. Coma. Gênesis.